Chega, thank you.
doido, olha pra aqui pra máquina. Você olha pra ali, ó. Olha pra ali. Dá um beijinho à máquina. Tira um beijinho. Não, tenho 43 minutos. Oh, necas. Isso. Batida, vai levar vocês para a Anabela. Ah, pronto. E eu pego nos chinelos e a Anabela fica lá em cima da minha velha. Ela está viva, fica bom. Ela está viva, fica bom. Ela está viva. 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 Vamos também. A Lili e a Márcia estão. Ah, conta para nós. Fugir até aí. Vamos lá, Lili. Essa mulher até te fez. Ah, eu vou estar lá de meio. Vamos ver? Hoje que estou a querer que eu vou passar a vida com o Vagia e eu vou dar para a Lili. Eu vou dar a Anabela às bolas. Lê, está bom? Está bom. Ai, eu vou me arranhar. A Márcia vai ver. Ai, não, não, não. Isto é silicone. Ai, esqueci que ela está viva, não pode subir para a
Thank you.
Deus, eu vi.